amiguinhos, bem-vindos ao canal da Tia Flá. Vamos brincar? Mais um dia de caça ao tesouro! Ê! A Luna está muito feliz porque ela veio brincar com a gente e está segurando a primeira pista para encontrarmos o tesouro! Quem está participando da brincadeira também é Peppa Pig, Galinha Pintadinha, a Minnie e principalmente os amiguinhos de casa! Ê! Quem vai conseguir achar o tesouro? Tem amiguinho falando que vai encontrar. E a amiguinha também falou que está preparada para encontrar o tesouro. Vamos começar? Hoje a brincadeira está um pouquinho mais difícil, então precisa prestar bastante atenção. Tem potinhos, tem a Minnie, Galinha Pintadinha, Peppa Pig. Aqui tem números. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui tem mais números. 7, 8, 9, 10. Atenção, hein, amiguinhos? Vamos pegar a primeira pista com a Luna. Muita atenção, que eu quero todos os amiguinhos de casa encontrando o tesouro. A primeira pista para o tesouro está atrás do número que falta aqui embaixo. Precisamos primeiro descobrir qual é o número. Aqui tem. Os amiguinhos de casa vão falar em voz alta. Número 1, 2, 3, 4. Tá faltando um número. 6 e 7. Então a primeira pista para o tesouro vai estar escondida atrás do número que está faltando aqui. Vamos de novo para descobrir qual é o número. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos procurar o número 5 aqui no cenário. E agora? Eu já falei que ali tem números e aqui também tem outros números. Onde está o número 5? 1, 2, 3, 4, 5. Esse é o número 5, amiguinhos. Se for, tem uma dica aqui atrás. A pista está aqui, número 5. E olha o que está escrito nessa pista, vestido rosa. E agora, amiguinhos, só está escrito vestido rosa. Quem está vestindo um vestido rosa? A Galinha Pintadinha está de vestidinho rosa? Não. A Luna está de vestidinho rosa? Não, dela é azul com detalhes em vermelho. A Minnie está de vestidinho rosa? Sim! Será que tem dica aqui? Não tem dica no vestidinho da Minnie! E a Peppa Pig? A Peppa está de vestido rosa? Também! E será que a próxima pista está com a Peppa Pig? Os amiguinhos estão falando que sim! Aqui não tem nada! Aqui em cima na coroa também não tem nada. Embaixo do vestidinho não tem nada. A Peppa tá dando risada porque a gente não está encontrando. Tem amiguinho que falou pra virar a Peppa. Vamos virar. Muito bem, amiguinhos. Encontramos a próxima pista para o tesouro. Próxima pista. Pote amarelo com a tampa da cor do morango. E agora? Qual é a cor do morango? A fruta morango? A cor do morango é vermelho. Morango vermelho. Temos um potinho aqui e outro potinho aqui. Está falando que a tampa é da cor do morango. Então precisa ser potinho da tampa vermelha, que é a cor do morango. Os potinhos são do pintinho amarelinho, amarelos. A tampa, essa é a cor vermelha? Se for vermelha, tem pista aqui dentro. Vamos abrir. Nada! Essa tampa é azul, azul da cor da Galinha Pintadinha. E agora, essa é a tampa da cor do morango? É vermelha? Sim! Parabéns,
amiguinhos. E será que tem uma pista aqui dentro? Massinha vermelha! E agora? Não estou vendo pista por aqui. Será que a pista está dentro da massinha? Encontramos, amiguinhos! Estamos cada vez mais perto do tesouro! E agora, atenção para a próxima pista! Está escondida atrás do número que, de ponta cabeça, vira o número 6. Esse é o número 6. Essa dica está difícil! Vamos ler de novo. A próxima pista está escondida atrás do número, então já sabemos que está atrás de algum número, ou aqueles, ou esses aqui. Atrás do número que de ponta cabeça vira o número 6. Esse é o número 6. Se de ponta cabeça é o 6, vamos virar a dica. Que número é esse, amiguinhos? 9! Assim é 9 e assim é 6. Vamos procurar onde está o número 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então o 9 é esse. Será que tem dica atrás do número 9? Primeiro vamos ver se de ponta cabeça ele vira o número 6. Olha o número 9, de ponta cabeça ele é o número 6? Sim, então a dica está aqui atrás? Encontramos, não acredito, amiguinhos. Essa dica estava difícil. Sapato cor-de-rosa, só está escrito isso. E agora, a galinha pintadinha está usando sapato? Não, a Peppa Pig tá de sapato, mas é cor de rosa? Também não, o sapato é preto, o vestido que é cor de rosa. Aqui fala sapato cor de rosa. A Luna tem sapato cor de rosa? Não. E quem está com sapato cor de rosa é a Minnie. Olha que lindo o sapatinho dela, amiguinhos. Essa Minnie está muito bonitinha. Vamos ver se está aqui no sapato rosa. Não estou vendo nenhuma dica. Ih, que chulé, amiguinhos! E nada de pista para o tesouro. E agora? Não, Minnie, é brincadeira. Não tem chulé. A Minnie lava direitinho o pé, depois seca direitinho. Vamos continuar procurando a pista para o tesouro. Oh! Será que é uma pista? Vamos ver se é a pista para o tesouro. No sapatinho da Minnie. Sapato cor-de-rosa. Sim, é uma pista com duas folhinhas. E agora? Está escrito mamãe do pintinho amarelinho. Quem é a mamãe do pintinho amarelinho? A Minnie é mamãe do pintinho amarelinho? Não, ela só tava com a pista no sapato. A Luna é mamãe do pintinho amarelinho? Não. A Peppa Pig é mamãe do pintinho amarelinho? Também não. Então a mamãe do pintinho amarelinho só pode ser a galinha pintadinha. Mas eu não estou vendo dica nenhuma aqui, amiguinhos. Onde tem papel com a pista? Quando não fala certinho onde está a pista, precisamos procurar por todos os lugares. Aqui na frente não tem nenhum papelzinho com pista para o tesouro. Será que tem pista aqui nessa janelinha? Vamos abrir. É o galo carijó. Não tem pista nenhuma aqui. Ah, na outra janelinha, será que tem? Borboletinha. E ela está fazendo um docinho. Não tem pista nenhuma. E a janelinha aqui de cima? Baratinha. Também não tem pista. Onde será que está a próxima pista?
Os amiguinhos de casa estão falando que está na galinha pintadinha, porque ela que é a mamãe do pintinho amarelinho. Ah, entendi, amiguinhos. E onde será que está a pista? Atrás da galinha pintadinha? Será? Ah, e os amiguinhos de casa acertaram. Olha aqui, mais uma pista. E o que será que está escrito aqui? Será que já estamos chegando ao tesouro? Última pista! Telhado cor de uva. Qual é a cor de uva? Tem uva verde? Sim! Mas esse daqui é o telhado da casinha? Não, esse aqui é o chão com graminha verde. E cor de uva? Roxa. O telhado é roxo? Sim! E será que o tesouro está aqui? Esse é o tesouro? Não! Esse telhadinho não tem tesouro também. Ele não abre. Só esse telhado roxo que abre. Será que o tesouro está escondido aqui? Vamos procurar. Encontramos, amiguinhos! E o tesouro de hoje, um ovinho surpresa, patati patatá! Que legal! Qual é a cor desse ovinho? Amarelo! Amarelo da cor do pintinho amarelinho! Aqui tem adesivo bem colorido, olha que bonitinho! Tem balinhas, balinha cor de rosa e balinha azul. E a surpresinha do tesouro de hoje é... Ai, que fofura! Amei o vídeo de hoje, amiguinhos! Parabéns a todos os amiguinhos que conseguiram ajudar a tia Flá a encontrar as pistas até o tesouro. Quem não conseguiu, não tem problema. Quando assistir o vídeo mais uma vez, eu tenho certeza que vai encontrar o tesouro também. Tchau, amiguinhos! Até o próximo vídeo!